Muito obrigado pelo convite de participar dessa noite, né? E mês que vem, dia 17 de setembro, vai ser o lançamento meu de participação dos projetos de montar, né? E eu vou cantar uma música minha, né? Que eu trago para ver que composições estão. Obrigado, senhor. Obrigado. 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 Obrigado do Sul.